A obra de Galileu está intimamente ligada à revolução científica do século XVII, talvez uma das mais profundas revoluções sofridas pelo espírito humano, que implicou uma mudança intelectual radical, cujo produto foi o nascimento da ciência moderna. Dentro desse quadro, Galileu é universalmente considerado o fundador da física clássica, que passará a ser desenvolvida na direção de uma teoria físico-matemática dos fenômenos naturais. Também é comum considerar Galileu um dos fundadores do método experimental. Não são apenas as realizações estritamente científicas que contam como contribuições de Galileu à posteridade, mas também sua maneira de conceber a ciência física, o método científico e, principalmente, a maneira pela qual chegou aos seus resultados científicos. Se pode dizer que a instrumentação científica nasce com Galileu. Galileu nasceu numa família de burgueses falidos, vamos dizer, né? O pai era um comerciante mal sucedido, comerciante de panos, de tecidos, né? Mal sucedido, e que na verdade sempre esteve interessado muito mais na música, né? Vincenzo Galilei, pai de Galileu. Galileu teve na sua infância uma instrução muito, né, desorganizada, o pai não se preocupou muito, né? Ele vivia no círculo familiar, que era um círculo de músicos, o pai tocava laúde e se interessou pela música, né? E aí ele, com pequeno, com 8, 9 anos, fez os seus primeiros experimentos com o pai, né? Que se opunha, o pai de Galileu se opunha à teoria tradicional da música, à teoria pitagórica, digamos, de que seria possível, né, vamos dizer, estabelecer a escala unicamente por relações numéricas, não é? Por relações entre números. Na verdade, o pai de Galileu dizia que era preciso levar em conta já a espessura das cordas e a tensão a que elas estavam submetidas, não é? E não bastava simplesmente levar em consideração as proporções geométricas, não é? Fez experimentos, aí é onde Galileu tem o primeiro contato, digamos assim, com a física propriamente, né? Eles fizeram experimentos em que penduravam, como é que eles sabiam a tensão a que estavam submetendo a corda? Eles penduravam pesos, né, diferentes a uma corda, e aí tocavam a corda para ver em que lugar da escala ela estava ou que som produzia. Né? Então, esses experimentos são relatados por Galileu em cartas, não é, no final da vida, ele lembra, então relata os experimentos no início. Bom, depois ele foi mandado com 9 ou 10 anos, foi mandado a um convento. Era muito comum na época, né, as crianças iam aos conventos para aprender. A educação primária era feita nas escolas paroquiais, nas escolas de conventos, né? Isso era normal, com exceção, obviamente, dos nobres ou dos burgueses muito ricos que tinham preceptores para os seus filhos. Mas Galileu não se adaptou. Ele já tinha desde pequeno algum problema com os padres e com a igreja. Ele não se adaptou e com 14 anos inventou que tinha um problema de olho, uma infecção, e que não podia mais ficar na escola e acabou voltando para casa. O pai o trouxe de volta para casa. E aí, no círculo musical do pai, ele conheceu matemáticos, etc. Bom, e finalmente acabou indo à Universidade de Pisa. Entrou na Universidade de Pisa por vontade do pai, que queria que ele fizesse medicina, né? Aqui é importante lembrar a estrutura das universidades na época. As universidades da época, elas eram constituídas de um tripé, chamado três faculdades. Era a faculdade de teologia, que era a mais importante. Seguia a faculdade de direito, onde se aprendia o direito canônico, que era a segunda mais importante, e a faculdade de medicina. Na faculdade de medicina é onde se concentravam todo o conhecimento científico da época.
né? Onde se formavam os médicos é onde se aprendia a física de Aristóteles, a mecânica, né? A anatomia, é o que abrigava, vamos dizer, a faculdade que abrigava as ciências. Galileu foi para a Universidade de Pisa, né? Estudar ali medicina, não concluiu o curso. O curso em Pisa, particularmente, era um curso muito tradicionalista, até com tintas retrógradas, se comparado, por exemplo, na mesma época, à Universidade de Pádua, onde se realizava uma verdadeira revolução na medicina, não é? Então, Pádua era um centro muito mais avançado em relação a Pisa. Tanto assim que Galileu vai dar aula em Pádua como professor de matemática e vai ficar famoso em Pádua, não é? Muito bem. Em Pisa, então, ele não se adapta à escola de medicina. Depois de 3 anos de medicina, ele abandona a escola sem conseguir nenhum título. Mas ele aí já estava muito interessado na matemática, vivia nas escolas dos artistas em Florença, né? Viajava muito para Florença para participar. Em particular, conheceu um sujeito chamado Ostilio Ricci da Fermo, que era um professor de geometria nas escolas de artistas. Ele ensinava geometria projetiva para, né, para os desenhos, etc., né? Principalmente desenhos técnicos. Ostilio Ricci, não tanto os desenhos artísticos, mas desenhos técnicos. E aprendeu, o primeiro contato com a matemática foi com Ostilio Ricci, que o introduziu a Arquimedes. Galileu se entusiasmou com a leitura de Arquimedes, principalmente dos 2 tratados mecânicos, né? O Equilíbrio dos Planos, né? E os Corpos Flutuantes, né? E a partir daí se aprofundou no estudo da geometria. Mas Galileu sempre teve, desde o início, esse interesse prático, né? Então, logo nesse período em que abandonou a universidade e começou a estudar geometria, ele escreveu um pequeno tratadinho sobre o centro de gravidade dos sólidos, determinação do centro de gravidade dos sólidos. E esse tratado tratava de algumas questões de sólidos irregulares, e era um problema complicado na época, e ele chega a uma boa solução do problema. Isso chama a atenção do Marquês Guidobaldo dal Monte, um matemático amador, um nobre de grande influência. O Marquês era irmão de um outro del Monte que era cardeal, né? Era um cardeal importante na época, vivia na Cúria Romana, e via Guidobaldo dal Monte, então é que ele consegue o seu primeiro emprego na Universidade de Pisa como professor de matemática, né? Galileu vai para a Universidade de Pisa, em 1594, e fica 3 anos na Universidade de Pisa. Ele, na verdade, está voltando para a universidade, onde ele não conseguiu um grau universitário, ele não conseguiu formar em medicina, e agora volta como professor de matemática, não é? Claro, via influência do Marquês. Mas é muito mal recebido no meio pisano, ele tem muitos problemas em Pisa, não é? Há muita briga o tempo todo em Pisa, não é? Ele não se adapta à universidade, nem à universidade a ele. Nesse momento morre em Pádua, não é? O professor de matemática em Pádua, e então a vaga de matemática fica livre em Pádua, e o Marquês, novamente, por sua influência, consegue, na República Veneziana, a nomeação de Galileu. Em 1597, então, Galileu vai a Pádua, né? Bom, ele vai a Pádua, e Pádua, o ambiente é extremamente aberto. Pádua é, nesse momento, é como Nova York, né? Hoje, quer dizer, é o centro do mundo. Todos os grandes autores do século XVI e XVII passam por Pádua, vão a Pádua, fazem um período de instrução, um pós-doutorado em Pádua. O próprio Copérnico, né? O Copérnico se formou em Pádua em direito canônico, não é? Então, Pádua é um centro de excelência e de trabalho nesse momento. E ele tem todas as condições, então, para desenvolver o seu trabalho. Aí ele... Claramente, Galileu tem, inclusive, cadernos da época. Ele faz 2 tipos de instruções. Depois de 2, 3 anos em Pádua, é muito difícil a situação.
ele ganha pouco, então ele põe uma república, certo? Então ele aluga uma casa grande em Pádua, que tem no fundo um lugar onde ele faz uma oficina, mantém lá um artesão que faz os instrumentos para ele, não é? Inclusive aquele compasso geométrico militar é feito nessa oficina, e ele divide, ele tem uma parte do seu ensino é o ensino universitário, onde ele ensina o que ele tem que ensinar lá, Ptolomeu, Euclides, não pode fugir muito disso, ele não pode dar aula, por exemplo, de mecânica. Né? Por exemplo, as mecânicas dele, com todos esses instrumentos, não faz parte do currículo universitário. Isso é uma coisa técnica que tem que ser feita nas escolas técnicas, nas escolas dos artistas. E o que, que ele faz? Ele cria, então, uma instrução militar. Ele tem essa ideia de criar uma instrução militar, ele cria uma pequena academia militar na sua escola, na sua casa, onde ele tem muitos alunos de fora, do exterior, principalmente franceses, não é? Onde, por exemplo, o príncipe de Noailles, um dos príncipes herdeiros da França, vai conviver na casa de Galileu, vai ser discípulo de Galileu, e inclusive no processo vai intervir a favor de Galileu, no papado, etc. O príncipe de Noailles, por exemplo, no processo de Galileu, vai ser extremamente importante para que Galileu não seja torturado. Não é? O príncipe diz que não admite que Galileu seja torturado. Então ele não é submetido em nenhum momento à tortura. Não é só a interrogatório, etc., sem ser torturado. Então, nesse período, então, em Pádua, é extremamente importante porque ele difunde o conhecimento técnico e a instrução técnica via essa instrução militar. Ele ensina o uso do compasso, ele ensina as coisas que vão aparecer nos tratados de fortificação, não é? Nos tratados sobre arquitetura militar, etc. Então, isso continuou até a descoberta, famosa descoberta do telescópio, né? Até que ele ouve falar da existência de um instrumento que aproxima os objetos distantes. Ele dispunha dos meios técnicos de fazer isso, né? Quer dizer, não é que ele tinha que procurar um artesão agora, ou ver, ele tinha tudo como fazer, ele rapidamente faz. A notícia que ele recebe, em 40 dias ele tem um telescópio já aperfeiçoado. Os telescópios holandeses, eles eram fixos, eram com umas lunetas fixas, não é? Galileu logo inventa essa coisa do tubo que entra para aproximar, para ajustar, para fazer com que a imagem não fique borrada, etc. Não é? Então, passam a fazer as lentes, a produzir as lentes, etc. Aqui nós temos embaixo a lente, usada, a primeira lente usada por Galileu, e depois dois telescópios que eram de uso de Galileu. Aqui nós temos os esboços dos relógios de pêndulo, o esboço, não é, o projeto de Galileu, e aqui nós temos o projeto de Huygens. Não é? O projeto de Galileu tinha problemas na manutenção da periodicidade do pêndulo, não é? E o Huygens tem a solução, não é, técnica desse problema, e aí passa a se poder fazer relógios a pêndulo precisos. Não é? E na invenção da balança hidrostática, que é um instrumento, na verdade, destinado a resolver o problema prático de medição de uma grandeza física, a saber, o peso específico dos materiais, tal como definido pelo divino Arquimedes, né, em seu tratado dos corpos flutuantes. Galileu inventa um compasso que é também uma régua de cálculo, que permite cômputos rápidos e variados de distâncias, de profundidades, de altitudes, de espessuras de muralhas e resistência de vigas, muros de arrimo e sustentação, entre os cálculos que permitiria fazer. O compasso é fabricado na oficina de Galileu em Pádua, este é um exemplar fabricado na oficina de Galileu, né? E era vendido, né, juntamente com um manual para uso do instrumento, intitulado As Operações do Compasso Geométrico Militar. Né? Ele é um dos primeiros a fazer isso, de vender um instrumento com o manual de uso,
é uma coisa rara, não é? Antes o instrumento mantinha um certo segredo, não é? Então o autor do instrumento guardava para si o modo de uso do instrumento. Agora não, o autor do instrumento, o inventor do instrumento, produz um manual para que ele seja usado, para que seja usado extensivamente. Aqui eu tenho um microscópio, esse é um protótipo de Galileu, quer dizer, além do telescópio, ele produziu também um microscópio, não se interessou tanto pelo micro, né, pelo micromundo, mas sim pela astronomia, mas o microscópio dele vai ser desenvolvido logo em seguida, né, com muito uso nas ciências biológicas, como vocês sabem. Aqui nós temos o que se chama um jovilábio, que é exatamente uma tabela para o cálculo das quatro luas de Júpiter. Não é? Ali nós temos o projeto de Galileu e aqui o aparelho realizado. Não é? E esse aparelhinho então permitia calcular exatamente as quatro luas, as trajetórias e os períodos das quatro luas de Júpiter. Não é? Efetivamente, Galileu realizou durante 20 e tantos anos, até, vamos dizer, praticamente a condenação, até 1630, 1631, de 1609 a 31, 21 anos praticamente, né, de 21, 22 anos de observação celeste sistemática. Existe um programa de observação, não é uma observação a esmo, tem todo um programa de observação e ele observava sistematicamente as fases de Vênus, os planetas, né, os planetas de Júpiter, os satélites de Júpiter e as manchas solares. Sistemático, né? Há registro durante 20 anos, não é? Sempre que havia a possibilidade, ele estava lá de noite observando. Sem dúvida nenhuma, dentre esse grande conjunto de observações astronômicas, as observações das luas de Júpiter e das manchas solares são aquelas mais importantes. Por exemplo, sobre as manchas solares, Galileu publicaria em 1613 um importante trabalho chamado História e Demonstrações em Torno às Manchas Solares, obra na qual recolhe suas três cartas em respostas às visões tradicionalistas do jesuíta Scheiner. O padre Scheiner é um jesuíta, ele observa as manchas e interpreta as manchas solares como sendo projeções de sombras de planetas que estariam muito próximos do Sol. Por isso eles não poderiam ser vistos diretamente, mas só nas projeções, não é, das sombras no Sol. Galileu contesta essa hipótese, diz que as manchas elas mudam de tamanho conforme elas se deslocam no Sol. Isso significa claramente que elas estão no Sol, que elas são uma manifestação, não é, solar e não sombras projetadas, não é, sobre o Sol. Com isso ele consegue mostrar que há alterações no Sol e de que, portanto, há modificações, não é, num astro celeste. Galileu, como vocês sabem, ele fica cego exatamente por causa das observações telescópicas sobre as manchas solares, não é? E acaba queimando os olhos nesse processo. As observações das manchas solares, na verdade, são muito trabalhosas. Não é? Porque ele, por exemplo, a descrição que ele faz no diálogo, não é, que é praticamente a descrição final das manchas solares, é maravilhosa. As manchas solares, durante 6 meses, elas ingressam no corpo do Sol a partir do hemisfério sul e se deslocam para o hemisfério norte. Depois de 6 meses, elas fazem o contrário. Certo? Elas ingressam pelo hemisfério norte e se deslocam para o hemisfério sul. Essa era uma das observações do como é que é possível isto, não é? O que Galileu vai dizer, o que Galileu vai mostrar e provar é que, na verdade, o observador terrestre está observando a projeção do movimento terrestre, né?
sobre o Sol. Então, quando ele observa a mancha solar, ele, no deslocamento, nesse deslocamento de hemisfério em hemisfério, no Sol, é, na verdade, a projeção do movimento da Terra em torno do Sol. Né? E por isso essa variação. Não é? E isso é realmente um esforço de interpretação impressionante. Não é? O Kepler já, né, havia proposto em 1609, na Astronomia Nova, que a única maneira de explicar que os planetas giram em torno do Sol seria supor que, na interpretação lá do Kepler, seria supor que o Sol é um grande magneto e que ele gira sobre o seu eixo, e que esse giro sobre o seu eixo faz com que haja uma força magnética que mantém a estabilidade do sistema, isto é, os planetas girando em torno do Sol. Quer dizer, não é ainda, não é, a ação gravitacional, mas já é uma primeira aproximação, e essa ideia de que, como ele é um magneto, ele deveria girar em torno do seu próprio eixo. Né? Quer dizer, quando Galileu descobre em 1612, não é, que o Sol observa, que o Sol faz, não é, realmente o movimento de rotação, há uma carta de Kepler dizendo para ele, mas eu sempre soube que o Sol tinha que, né, que girar, né, sobre o seu próprio eixo. No Galileu, a genialidade é isso, os programas observacionais e experimentais. Em Kepler é a matematização, né, a capacidade de compreender, né, vamos dizer, a estrutura matemática. Né. Vêm as observações astronômicas e a publicação do Sidereus Nuncius em 1610. Não é? No Sidereus Nuncius, o que Galileu anuncia? Anuncia que a Lua é, vamos dizer, tem uma topologia como a Terra, tem montanhas, vales, etc. E é exatamente porque ela tem uma topologia como a Terra, que ela não é lisa e polida como um espelho, que nós a vemos brilhante. Se ela fosse lisa e polida como um espelho, ela seria absolutamente escura e só seria vista, quer dizer, nem seria possível ver, naquele ponto em que refletiria os raios solares. E nesse lugar seria impossível olhar para ela tal o brilho. Não é? Então abandona a ideia de que é polida, lisa, né, a Lua, e que ela tem uma mesma semelhança com a Terra, no sentido de que tem uma, né, topografia igual à da Terra, vales, montanhas, etc. Né. Então, no Sidereus Nuncius, uma bela descrição, quando ele descreve que ele olha, ele vê no terminador de luz, né, na separação entre a luz, um ponto muito afastado na ponta escura, um ponto brilhante. Ele diz é o alto de uma montanha na Lua. Por quê? Porque primeiro vai iluminar ali, depois gradativamente vai iluminando as encostas até, né, cobrir tudo de luz, certo? Então ele vai fazer a descrição de que se trata de uma montanha que primeiro é iluminada no alto, né, e depois vai sendo iluminado o resto. Bom, então a topologia, a topografia da Lua. Há também a questão dos quatro planetas, né, dos planetas mediceus, as quatro luas de Júpiter, que é extremamente importante. Uma das grandes objeções a Copérnico era como é possível pôr a Terra em movimento em torno do Sol? Para isso tem que estar a Lua em movimento também. Então, parecia impossível que a Terra girasse em torno do Sol, carregando a Lua girando em torno dele. Ora, o que Galileu descobre é que Júpiter não tem uma, tem quatro luas, né? Nós sabemos que são mais, mas naquele momento quatro luas, e a tradição sempre disse que Júpiter girava em torno da Terra. Portanto, diz Galileu, por analogia, assim como o Júpiter, né, pode girar em torno do Sol, com as suas quatro luas, a Terra também pode girar em torno. Então elimina, vamos dizer, essa coisa que era muito pouco plausível, parecia muito pouco plausível. Né? E finalmente ele aponta o telescópio para a mancha leitosa da Via Láctea. E ele vai dizer, não é uma mancha, é uma miríade de estrelas,
São milhões de estrelas próximas umas das outras que dão essa impressão, quando olhamos a olho nu, de que é uma mancha leitosa, de que é um fluido. Na verdade, não é um fluido, é uma imensidão de estrelas, não é? E depois ele vai dizer, ele vai negar exatamente a questão do fechamento do universo. Vocês sabem, em todas as cosmologias, mesmo em Copérnico, existia uma esfera das estrelas últimas, não é? As estrelas fixas, que estariam numa esfera, não é? A igual distância do centro. Não é? Galileu vai dizer, não existem nem mesmo duas estrelas que estão a igual distância de qualquer centro que se queira pôr. Ou seja, o universo não tem forma, não é esférico, não tem forma, e é aparentemente infinito. É uma das grandes consequências das observações de Galileu. A infinitude do universo, né, e a abertura dele, né, no sentido de que elimina a esfera. Né. A partir daí, a vida de Galileu muda. Ele é chamado para Florença como primeiro matemático, né, alguns dizem primeiro matemático e engenheiro, ele diz que é primeiro matemático e primeiro filósofo do Duque, da Toscana, né? Cosimo de Médici, e ele volta então para Florença, onde ele não tem mais nenhuma relação com a universidade, ele não é obrigado mais a ensinar, ele só tem, digamos, pesquisa para fazer e as suas publicações. Essas observações vão produzir uma onda de incredulidade, de polêmica. Alguns vão aderir entusiasticamente, a grande maioria, né, não. Certo? E a partir de um determinado momento, dos púlpitos das igrejas, os padres começam a investir contra os galileanos, contra a matemática e a astronomia, artes diabólicas, que querem subverter o mundo, dizem que nós estamos em movimento, esses absurdos de tipo. Então isso começa a criar, vamos dizer, manifestações populares, contrárias, não é, às descobertas telescópicas de Galileu. Ele é citado ao Santo Ofício em 1613, então vai a Roma para se defender e passa quase 2 anos em Roma nessa tremenda polêmica, não é, sobre compatibilidade ou não com as Sagradas Escrituras, etc. O primeiro processo é o processo de 1613 e 1616, não é? É o processo que vai ser movido contra Copérnico, basicamente, né? Contra o copernicanismo, contra a ideia de que o Sol está no centro, contra a tese, né? De que o Sol é que ocupa o centro e a Terra, não é? Vamos dizer, está em movimento, não é? Seja de rotação, seja de translação em torno do Sol. O resultado desse primeiro processo é a condenação de Copérnico. Copérnico é condenado, o livro de Copérnico é colocado no índice dos livros proibidos, mas Galileu não é citado no processo. O Papa dá uma ordem a Bellarmino, ao cardeal Bellarmino, não é, que é uma figura impressionante, não é? Ele é o inquisidor, não é, o inquisidor-chefe, é o presidente da Inquisição. Bellarmino tem uma reunião com ele, a portas fechadas, só Bellarmino e ele, na qual Galileu é instado a não defender mais o movimento da Terra, ou pelo menos defender o movimento da Terra como pura hipótese matemática, isto é, como uma hipótese que facilitaria os cálculos, os cômputos, etc., mas não como realidade. Né? Aqui eu tenho o processo de Galileu, vocês veem o cardeal Camillo Borghese, Papa Paulo V, Bellarmino no meio, e aqui o Maffeo Barberini, Papa Urbano VIII. Né? Bom, Galileu, então, volta para Florença em 1616. Obviamente, o que a gente percebe é que, com essa proibição a Galileu, todos os seus inimigos e todos aqueles que eram contrários à teoria de Copérnico estão livres para falar tudo o que eles bem entendem. E Galileu não era do tipo de ficar ouvindo o que os outros bem entendiam falar para ele, tá certo? Então, o que ele faz? Ele se envolve nas polêmicas via outros.
Então, por exemplo, no discurso sobre os cometas, ele põe o nome de Mario Guiducci. Mario Guiducci era um discípulo, etc., que escreve, na verdade é Galileu que escreve, mas é o outro que põe o nome. Os padres acusam que ele está fazendo isso com os discípulos, que ele põe os discípulos para escrever, ou que ele escreve nos nomes dos discípulos e que dessa maneira ele está transgredindo o que foi recomendado a ele, que ele não se envolvesse nas polêmicas. Isso vai até que o jesuíta, o padre Horácio Grassi, começa a escrever uma série de textos contra o copernicanismo. Galileu resiste durante um tempo à resposta, mas acaba respondendo com o famoso ensaiador, né, em 1623. O que é que determina que ele escreve o ensaiador em nome dele mesmo, etc.? É que em 1623, no início de 1623, morre o Papa, não é? Paulo V, que havia condenado Copérnico, e sobe Urbano VIII. Não é? Sobe Urbano VIII, que é o Cardeal Barberini, não é? Que é uma figura moderna também, o Cardeal Barberini. Não é? O Cardeal Barberini era uma figura tida progressista, e Galileu, e era amigo de Galileu, havia escrito inclusive um poema laudando as observações astronômicas de Galileu. Então Galileu acha que tem uma oportunidade de agora reverter o processo contra Copérnico. Então ele vai a Roma, o Papa o recebe em 8 audiências, é uma coisa extraordinária, não é? Quer dizer, ainda mais nessa época, né? Hoje até poderia ser, mas naquela época o papado é quase o centro do mundo, né? Então, o Papa o recebe em 8 audiências fechadas. Ninguém sabe o que aconteceu nessas audiências. Mas Galileu arranca do Papa, não é, a possibilidade de escrever o Saggiatore, né, o ensaiador, e o diálogo. Né. Escreve o ensaiador e o Papa adora o ensaiador. Porque é uma polêmica levada por Galileu de maneira muito incisiva contra os jesuítas, né? E ele faz gozações, né? Mostra determinadas hipóteses dos jesuítas e depois mostra a falsidade daquilo e arrasa com o padre, né? E o Papa, que não gostava muito dos jesuítas, se diverte muito com aquela obra, certo? O ensaiador, a diferença das demais obras de Galileu, é uma obra fundamentalmente metodológica, porque ele vai criticar os procedimentos escolásticos, sem se comprometer com nada positivo, certo? Ele pode ficar totalmente na negativa, isto é, levar a polêmica só criticando o outro, sem colocar nada no lugar. Tá certo? Então, mas o diálogo já não é uma obra assim. O diálogo sobre os dois máximos sistemas do mundo é considerada uma das grandes obras da literatura italiana no século XVII. O diálogo é uma obra mais elaborada, né? O diálogo é uma obra complicada, primeiro por causa da censura. Quando o diálogo fica pronto, ele tem muito problema com a censura. O Papa, por ordem expressa do Papa, o título do diálogo é alterado, ele chamava Diálogo sobre as Marés. O título é proibido. É proibido, inclusive, que ele faça menção às marés. Ele vai fazer, vai escrever uma quarta jornada, e esse vai ser um dos itens do corpo de delito. Uma das transgressões de Galileu é que ele fala das marés, tendo sido proibido de falar das marés. Não é? Então, é uma obra... O diálogo é uma obra complexa. Ela tem 4 jornadas. Na primeira jornada, Galileu retém apenas o mínimo que ele pode para defender uma cosmologia copernicana, sem se comprometer com grandes teses, etc. Ele retém aquelas teses tradicionais que o permitem fazer uma defesa, que eu chamo uma defesa minimalista da cosmologia de Copérnico. Na segunda jornada, é a mais famosa jornada, é talvez uma das obras um dos momentos mais importantes de Galileu.
é exatamente quando é introduzido o princípio da relatividade do movimento, né, que vai virar a relatividade galileana, né, conhecida, né, depois das discussões sobre Einstein e tal, né, Einstein vai dizer que está, na verdade, estendendo a relatividade galileana, né, aos fenômenos do eletromagnetismo, etc. Né. Então, Galileu defende, nessa segunda jornada, ele vai responder a todas as objeções ao movimento de rotação da Terra, sob seu próprio eixo. Né? E para isso ele vai usar o princípio de relatividade do movimento. Né? É uma jornada brilhante, é uma jornada de física, uma verdadeira aula de física, né? De início da física inercial. Né? A gente, quando lê essa jornada, ela é muito importante, porque quando se lê essa jornada, a gente entende como é que começa a física inercial, quais são os embates, quais são os problemas e por que que, né, o princípio de relatividade é proposto. Depois, a terceira jornada é a das objeções astronômicas e, portanto, das objeções ao movimento de translação da Terra, não é? Na terceira jornada é onde aparece a explicação copernicana nos famosos movimentos de retrogradação dos planetas. Não é? Quando a gente observa os planetas a partir da Terra, que é, não é? Nós observamos projetando o movimento do planeta contra o plano das estrelas fixas, não é? No plano de fundo do zodíaco. Certo? Por quê? Porque, bom, eu tenho ali um referencial fixo e o planeta móvel, então eu consigo traçar a trajetória sobre esse plano. Quando se faz isso, tanto para os planetas interiores, né, quanto para os planetas externos, há o loops. O planeta realiza, ele não tem um padrão de evolução constante, né, de movimento constante, de movimento progressivo, digamos, ele tem um padrão de movimento progressivo, depois ele faz um loop, uma retrogradação, né, e continua o movimento. Né. Então, os ptolomaicos não têm como fazer a explicação disso. Para Copérnico é muito simples. Como a Terra está em movimento, esse loop é ou a ultrapassagem do planeta pela Terra, ou da Terra pelo planeta. Né? E no momento da ultrapassagem dá essa impressão de que o planeta voltou na sua trajetória e depois segue o seu, não é? Porque ou porque a Terra o ultrapassou definitivamente, ou porque ele ultrapassou a Terra e aí a projeção continua normalmente. É? O diálogo, a gente já sabe, o diálogo leva Galileu à condenação, não é? O diálogo, o nome do diálogo, como saiu de diálogo das marés, o Papa propõe a ele diálogo sobre os dois máximos sistemas do mundo, ptolomaico e copernicano. O nome é enganador, não é? Porque Galileu não está fazendo ali exposição de dois sistemas, não é? O sistema copernicano e o sistema ptolomaico, de dois sistemas astronômicos. Ele está preocupado em defender o movimento da Terra. O grande problema, o diálogo foi escrito para provar o movimento da Terra. É? E as marés, na quarta jornada, são, para Galileu, essa prova, que as marés seriam causadas pelo duplo movimento da Terra, de rotação e de translação, que a cada momento estariam em oposição, criando causas de aceleração e de retardamento das águas do mar. Não é? Bom, enfim. O diálogo é condenado, não é? Cinco meses depois de ter sido publicado, é recolhido, não é? As pessoas que têm o diálogo são instadas a devolvê-lo, e Galileu é chamado ao Santo Ofício, e depois o resto da história nós sabemos. Não é? Urbano VIII fez questão de condenar Galileu. Não é? Ele pressionou para que houvesse a condenação de Galileu. O Urbano VIII insistiu que ele devia ser condenado como um exemplo, não é? Pelas suas ideias, por ter, não é, vamos dizer, por ser muito progressista, por afrontar aquilo que, não é, se havia dito que ele não poderia fazer, não é, então, que seria defender o movimento da Terra. Bom, escreveu o diálogo assintosamente para defender o movimento da Terra. É claro, quem lê o diálogo percebe que Galileu está tentando provar o movimento da Terra, não é? Que era aquilo que ele devia se abster de ensinar, de falar, de divulgar, etc. Não é? Como Bellarmino já tinha observado para Galileu, se e quando
o movimento da Terra for demonstrado, eu serei o primeiro a modificar as interpretações das Escrituras. Mas, até agora, ninguém conseguiu me demonstrar o movimento da Terra. Não é? Então, naquele momento, a frase de, essa posição de Bellarmine não é justificada. Não. Bellarmine tem razão. Ele não, até ali, tudo bem, é a plausibilidade, etc. Mas por que que eu tenho que mudar toda a interpretação e todo o funcionamento da religião em nome de uma plausibilidade? Você me prova o movimento da Terra e eu estou disposto a mudar tudo. Eu tenho que esperar. Isso, não é? Enquanto você não me provar o movimento da Terra, ele não existe. Pode ser matemático, pode facilitar os cálculos, que é um pouco a posição também de Urbano VIII, não é? Urbano VIII está disposto a aceitar o movimento da Terra como hipótese matemática, mas não a realidade, porque ele quer uma prova. E não considera que a teoria das marés de Galileu era uma prova. E, na verdade, a gente sabe hoje que a teoria das marés de Galileu é falsa. Está errado. Não é? Está errada. E, portanto, não era uma prova. O interessante é que Galileu é condenado em 33. Ele teria que ficar prisioneiro do Santo Ofício. Rapidamente o Papa é convencido a fazer com que ele não seja prisioneiro do Santo Ofício, na prisão, né, da Inquisição. Ele vai para o palácio de Monsenhor Piccolomini, em Siena. E o que acontece aí é que em Siena começa a haver um verdadeiro périplo de pessoas para visitar o Galileu, certo? E todos os cientistas da Europa vão ali para visitar Galileu, todo mundo quer falar com Galileu. O que acontece, então, é que a condenação teve um efeito contrário. O Papa percebe que, ao condenar Galileu, ele o tornou mais famoso, né? Então, diz que ele tem que ser condenado a ficar em Arcetri, na sua vila, né, sem receber ninguém, a menos que tenha autorização. Então, ele passa a estar sob guarda, né, e só com autorização do Papa ou do Santo Ofício é que pode ser visitado. Mas, nessas condições, ele escreve os Discorsi, as duas novas ciências, na qual ele retoma todas as suas pesquisas anteriores a 1609, não é? Que são exatamente essas pesquisas que fundam a mecânica, não é? Que tem essa união entre a ciência técnica. A descoberta do telescópio é de tal importância, e as observações telescópicas e a polêmica em que Galileu se envolve com a Igreja tem tal relevância, que acabam os intérpretes concentrando nisso e esquecendo a parte anterior de Galileu, que funda verdadeiramente a ciência, a física e a ciência moderna. We'll be right back.